É. Fim da linha. Fim da linha? Vocês vão ter que saltar. Acorda. Temos que ir. Olha, não temos pra onde ir. Ela tá exausta, tá caindo um temporal. Podemos ficar aqui um pouco? O ônibus precisa voltar pra garagem, eu não posso fazer nada. Você vai ficar bem? A gente vai achar um lugar. Vamos, Alice, mais rápido. Precisamos de um lugar. Onde podemos passar a noite? Uma casa abandonada. Pelo menos a gente sai da chuva. Kara, não gostei desse lugar. Eu sei. Mas é só essa noite, ninguém vai nos achar aqui. Alice, você tá congelando. Eu tô bem. Não tá tão frio. Parecem perdidas. Não temos pra onde ir. Sei de alguém que pode ajudar. Mas é do outro lado da cidade. Precisamos pra essa noite. Vamos, Alice. Agradecemos escolher Detroit Buses.
Parece abandonado. Você está bem? Ah, é só um arranhão. Mas cuidado. Não se preocupa, vamos só dar uma olhada. Alice? Alice! Ei, o que tá fazendo? Visitantes. O Ralph não gosta de visitas, elas são ruins. Elas podem machucar o Ralph. Achamos que estivesse vazia. Só queremos um lugar pra ficar. Visitas são perigosas. Olha, o que fizeram com o Ralph? Não tem por que se preocupar. Não vamos te fazer nenhum mal, eu te prometo. Desculpem o Ralph. O Ralph ainda acha difícil se controlar. Às vezes ele faz coisas e se arrepende. Ele passou por dificuldades. Ele tem medo que os humanos peguem ele outra vez. Fiquem se quiserem. Ralph não fará mal. Ok. É só essa noite. Vamos! Venham! Venham, vamos! Por aqui. O Ralph vive aqui desde que fugiu. O Ralph nunca vai lá fora, então ninguém sabe que ele tá aqui. O Manos vem morar aqui de vez em quando, mas o Ralph só se esconde até ir embora. Vamos. Podem ficar à vontade aqui. O Ralph vai embora pro outro cômodo. Ele queria ficar com vocês. Mas ele tem o que fazer. É só por uma noite, Alice. Amanhã achamos um melhor. Tá. Vamos ver onde pode dormir. Senta, vou acender a lareira.
Pode vir dormir. Eu fiz o que pude. Não é muito, mas vai estar quentinha. RA9. O que significa? Quê? Os símbolos. Tá escrevendo por quê? Eu não sei. Eu não sei. Por que ele não me amava? Por que estava sempre irritado comigo? Eu só queria viver como as outras garotas. Será que eu fiz algo errado? Será que não fui boa filha? Por isso ele estava sempre irritado. Só queria que fôssemos uma família. Só queria que ele me amasse. Por que não podemos ser felizes? Não sei, Alice. Não vai me abandonar, né? Promete que não vai. Eu prometo. Vamos ficar juntas para sempre? Para sempre. Precisa dormir.